El uso de evidencia para la toma de decisiones en política pública es un aspecto crítico para el buen diseño de las mismas y su posterior implementación. No es solo importante para el diagnóstico que da origen a la política, sino también para proyectar sus posibles efectos. En esta sesión escucharemos los resultados de aplicaciones del modelo de cuentas nacionales de transferencia en Brasil y en Chile, en sectores sensibles al cambio demográfico. Asimismo, investigadores chilenos nos ilustrarán sobre sus reflexiones y hallazgos en temáticas asociadas al cambio demográfico, como son la inserción laboral de la mujer, las trayectorias laborales de la vida y las estadísticas vitales. Entonces, nos acompañan en esta segunda sesión los expositores Casio Turra, que es académico del Centro de Desarrollo y Planeación Regional CDEPLAR de la Universidad de Minas de Gerais en Brasil, doctor en demografía de la Universidad de Pensilvania y con más de 25 años de experiencia en investigación demográfica y económica. Y también tenemos a Mauricio Holz, economista, que se desempeña actualmente como investigador legislativo del área de políticas sociales de la Asesoría Técnica Parlamentaria. Se ha desempeñado como investigador en la Comisión Económica para América Latina en temas de desarrollo, transición, demografía y población. Y en la UNESCO en proyección de medición de la calidad de educación a gran escala en países de América Latina. Bueno, entonces dejo con ustedes a al doctor Casio Turra. Por favor, doctor, adelante. Bom dia, muitas graças pela invitação. Bom dia, senhores e senhoras. Eu não falo espanhol, poderia falar em portunhol, mas eu acho que é um desrespeito à língua espanhola, então eu vou falar despassado, devagar, em português. Apesar de ter apenas 15 minutos, mas depois, se vocês não compreenderem o que eu estou dizendo aqui, eu terei maior prazer em dizer exatamente o que eu tentei dizer. Bom, como foi dito, tanto pelo Jorge Bravo, pelo colega Jorge Bravo, quanto pelo colega Paulo, Zuma também disse, o Brasil é parte do projeto NTA há bastante tempo. Nós entramos, Chile e Brasil, foram dois países que estavam no início do projeto, no início dos anos 2000. Na verdade, parte da minha investigação, da minha pesquisa no Brasil nos anos 90, já utilizava modelos de contabilidade geracional para o Brasil. E uma das coisas, um ponto fundamental que foi salientado nos anos 90 e que acompanhou o desenvolvimento do projeto NTA no Brasil, foi o fato de que, no caso, o Brasil se coloca como um país diferente dos demais países, não só da região da América Latina, mas do mundo, por financiar o consumo dos idosos, das pessoas maiores, através principalmente de transferências públicas. Muito bem. Então, esse é um fato importante para o Brasil. Nessa última fase do projeto, nós, ao longo das, nas últimas fases, mas especialmente nessa última fase do projeto, nós caminhamos em direção a outras questões, principalmente ao efeito da transição demográfica sobre investimento público em capital humano, no caso, especificamente no caso de educação no Brasil, e também a questões de gênero no Brasil, que são muito importantes porque há muita desigualdade no que se refere ao ciclo de vida econômico entre homens e mulheres e entre homens e mulheres de diferentes níveis socioeconômicos. No entanto, para essa apresentação, como o tempo é muito curto, eu decidi retornar ao tema das transferências públicas no Brasil, especialmente para as pessoas maiores, pelo fato de que, nesse momento no Brasil, há uma discussão sobre a reforma dos sistemas de pensão ou de aposentadoria, de pensões no Brasil, e o modelo chileno foi, inclusive, citado
No contexto da reforma brasileira, houve uma tentativa de se trazer o modelo chileno para dentro do modelo brasileiro, eles são muito diferentes, então eu achei que era importante trazer esse tópico para que a gente pudesse discutir aqui. Bom, então eu começo minha apresentação indicando três pontos. Há três pontos ou fatos, hechos, que são importantes para a gente entender. Número um, como já foi dito anteriormente, por que a transição demográfica é importante? Por que a mudança na estrutura etária é importante do ponto de vista econômico e social? Pelo fato de que, ao longo do ciclo de vida, né, os indivíduos desempenham diferentes funções do ponto de vista de produção de trabalho, de renda do trabalho, né, do ponto de vista de ingressos, né, de renda do trabalho, do ponto de vista de consumo, e cada sociedade define formas distintas de alocar os recursos das idades em que os ingressos de trabalho são maiores do que o consumo, isso é, nas idades ativas, para as idades em que há dependência econômica, isto é, para os jovens, para as primeiras fases do ciclo de vida e para as fases finais do ciclo de vida. Há muita variação. E mais do que isso, esses fluxos que acontecem no ciclo de vida econômico, eles não são neutros com relação à idade. Portanto, se eles não são neutros com relação à idade, qualquer mudança na estrutura etária, essa é a motivação inicial desse projeto, né, quando ele começou, isso implica em mudanças, em câmbios, no equilíbrio desses fluxos do ponto de vista agregado. Né? Então, há uma consequência da estrutura etária e, mais do que isso, como cada país, cada sociedade decide alocar os recursos entre as idades de formas distintas, as consequências serão distintas para cada país. Por favor. Bom, soma-se a isso, como a Zuma salientou muito bem, o fato, e também o Jorge, o fato de que a transição demográfica brasileira, latino-americana, brasileira especialmente, e em alguns outros países do mundo, ocorreu de forma muito rápida, muito veloz e intensa. Então, por que isso é importante? Porque você tinha estruturado uma sociedade, na sociedade, uma forma, um conjunto de alocações de recursos que poderia funcionar muito bem num contexto demográfico, mas em poucas décadas, como o contexto demográfico muda radicalmente, cambia radicalmente, isso exige dos países, especialmente do Brasil, uma capacidade de adaptar os sistemas a esse novo contexto demográfico. Então, o contexto demográfico é importante e o fato de que os câmbios são muito, muito rápidos, isso torna isso ainda mais importante. Por favor. Então, aqui nós estamos vendo, há muitas formas de se mostrar a transição demográfica. A transição demográfica, ela é determinada pela fecundidade e pela mortalidade. As consequências dizem respeito a tamanho, estrutura etária, taxa de crescimento populacional. Aqui é uma forma de se mostrar a transição demográfica em que nós consideramos que é talvez a mais conectada à contabilidade geracional, porque ela enfatiza os dois grupos de idade, grandes grupos de idade, onde se concentram os dependentes econômicos, jovens e as pessoas mais maiores, os mais velhos. Então, é a relação entre a proporção de crianças ou jovens, 0 a 19, em relação a adultos, ou seja, a razão de dependência jovem, e a razão de dependência de pessoas maiores. Então, a proporção de pessoas maiores, 65 mais, em relação ao número de adultos. Né? Então, há uma, o que a gente vê, o que acontece na transição demográfica é uma transferência, uma transição, uma transferência de dependentes jovens para dependentes mais velhos. Né? O primeiro momento é marcado por uma queda abrupta da razão de jovens. É aí que está o que a gente chama de oportunidade demográfica, porque, obviamente, primeiro se reduz a quantidade relativa de jovens, o que gera um aumento na quantidade relativa de adultos, para só então
a quantidade de pessoas maiores começaram a crescer. Então, vejam que há esse processo de queda quase vertical para muitos países. No caso do Brasil, foi vertical e rápida no número de jovens, para então aumentar o número de pessoas relativo de pessoas maiores. Os países da América Latina já percorreram uma parte importante desse caminho, substituindo crianças por adultos. Do ponto de vista da contabilidade geracional, isso é muito importante, porque cada país investe em crianças e adultos de formas distintas. Em alguns lugares, as famílias são mais importantes para manter os jovens, em outras é o setor público, e vice-versa. Em alguns lugares, a acumulação de ativos é importante, as pessoas individualmente, como aqui no caso de um fundo de pensão, se preparam para o envelhecimento. Em outros, isso acontece através de transferências públicas, é o caso brasileiro. Então, foi muito rápido, por favor. Mostrando isso de uma forma mais simples e olhando só para adultos e pessoas maiores no Brasil, em 1980, no Brasil, nós tínhamos 8 adultos por pessoas maiores. É nessa década que o Brasil, em 88 especialmente, promulga a sua Constituição, a sua mais recente Constituição, 1988. É nesse contexto demográfico. Isso é muito importante porque foi nesse contexto demográfico que foram estabelecidos vários direitos, tanto para jovens quanto para pessoas maiores. Nós já sabíamos que o envelhecimento iria acontecer. 2015, 4,8 adultos por pessoas maiores. 2050, 1,7. 2100, 1. Então, de 8 para 1. Quando nós estamos definindo a Constituição, não sabíamos, os demógrafos já apontavam para o envelhecimento populacional, mas isso foi pouco levado em conta. E se estabeleceu um sistema, por favor, e aí o terceiro fato, em que o setor público assumiu um papel preponderante como transferidor de recursos dos adultos para jovens e para as pessoas maiores. No Brasil, ele desempenha um papel fundamental, cerca de 40% do PIB, do Produto Interno Bruto Brasileiro, é transferido no nosso orçamento, no budget fiscal, de adultos, na sua maioria, a maioria adultos também, crianças também pagam, jovens também pagam impostos, taxas, pessoas maiores também, mas no bojo, a maior parte dos impostos e taxas vem de adultos, 40%, é deslocado para crianças e pessoas maiores. Então, foi num contexto favorável demograficamente que isso foi constituído. Então, vocês podem observar, mirar aqui, que as transferências netas, então, tudo que as pessoas recebem do governo, menos aquilo que elas pagam ao governo na forma de contribuições e taxas, é muito maior para os idosos do que para a criança. Isso é um outro fato. Então, o setor público tem um papel preponderante deslocando recursos de adultos para jovens e pessoas maiores, mas especialmente para as pessoas maiores. O que nós estamos vendo aqui são os níveis per capita, por indivíduo, em cada uma das idades. Então, é cerca de essa relação entre transferência para pessoas maiores e pessoas jovens varia em torno de 5 a 8, no caso brasileiro. Então, é maior para as pessoas mais velhas. Como a gente pode ver nesse outro gráfico, em que a gente tem a relação das transferências públicas para pessoas maiores e para jovens, para vários... não apareceu o nome dos países, mas são vários países do projeto NTA, e o Brasil está lá em cima, indicando que transferimos para as pessoas maiores relativamente às crianças e jovens, mais do que os outros países todos, incluindo países do norte da Europa, países da América Latina. E notem que há vários pontos, eu sei que está acabando o tempo, mas há vários pontos para o Brasil. O que aconteceu nos últimos anos é que aumentamos o gasto com jovens, o budget para a educação no Brasil subiu para 5% do PIB, era 3,5%, subiu até 5% do nosso PIB,
Mas não reduzimos os gastos com idosos, obviamente, per capita. Então, há uma certa inelasticidade na transferência para pessoas maiores. E isso fez com que o nosso budget social e fiscal fosse aumentando, porque não reduzimos para pessoas maiores e aumentamos para jovens. Essa é a tendência. Bom, esse viés, esse sesgo pró pessoas maiores no Brasil, ele é bom ou ruim? Do ponto de vista fiscal, ele é um risco. Certamente é um risco. Mas há coisas muito positivas nisso. O Brasil é um dos países na América Latina que tem o menor nível de pobreza entre pessoas maiores. O sistema é muito amplo, com muita cobertura. Há três grandes grupos de despesas com pessoas maiores, na forma de pensões. Benefícios não contributivos, benefícios contributivos do setor privado e benefícios contributivos para trabalhador do setor público. Então, ele é bastante abrangente, generoso, o que fez com que a gente tivesse pouca pobreza entre os mais velhos. Por outro lado, exatamente porque coexistem sistemas diferentes, há muita desigualdade entre idosos. Nós conseguimos reduzir a desigualdade dos idosos em relação a adultos, mas entre pessoas maiores há muita desigualdade. Porque são três sistemas. Os sistemas de servidores públicos, como eu sou um servidor público, ele é muito mais generoso que o sistema e ele é financiado com transferências da sociedade para os servidores públicos, da mesma forma que acontece com os trabalhadores do setor privado. Então, reduzimos a pobreza, reduzimos a desigualdade de pessoas maiores em relação aos adultos, mas mantivemos a desigualdade entre grupos de pessoas maiores. Num contexto de envelhecimento populacional, rápido como eu mostrei, há um risco de se aumentar a desigualdade entre grupos de idosos. E mais do que isso, a dificuldade de se financiar, porque tudo é feito através de transferências públicas, não há fundos. É um sistema que é unfunded, sem fundos, em desequilíbrio atuarial, em desequilíbrio econômico. Então, é aritmético isso. O simples crescimento veloz na proporção de idosos impõe uma série de desafios para que esse sistema continue funcionando. E a maior parte dessa dificuldade, nós temos uma grande dificuldade no Brasil nos últimos 30 anos, houve muitas discussões sobre como reformar o sistema. E, enfim, nós falamos disso no NTA em Brasil há 30 anos, 20 anos, e nada foi feito. Agora, com a crise econômica no Brasil, vocês devem estar acompanhando, nós estamos em uma depressão econômica há alguns anos, as despesas com pensões continuam crescendo, claro, porque a população continua envelhecendo. Então, isso ficou mais óbvio e, ao longo dos últimos 5 anos, foi sendo construída uma ideia mais ampla de que o sistema precisava ser reformado. Inclusive entre partidos e pessoas ligadas à política mais de esquerda, tanto de direita quanto de esquerda, há uma convergência de ideias de que é preciso reformar o sistema. Finalmente, quando nós começamos a falar desse tema no Brasil, uma grande parte da sociedade brasileira recusava discutir os riscos inerentes ao sistema de pensões brasileiros, advindos do envelhecimento populacional. Infelizmente, no caso brasileiro, nós perdemos 20 anos, pelo menos, que nós poderíamos ter antecipado a reforma, feito a reforma de uma maneira mais suave, gradual, o que provocaria menos desigualdade, menos impacto intergeracional e intrageracional. Não, então, esperamos, we waited até agora, e agora com a corda no pescoço vamos fazer uma reforma. E há obviamente um conflito, porque o sistema ele tem que, ao mesmo tempo, é um sistema de transferência, ele tem que ser um sistema que considere aspectos de seguro,
e também aspectos de distribuição, que foram um dos ganhos que o Brasil teve, redução da pobreza, mas que poderia, inclusive, melhorar. Como? Exigindo uma reforma mais dura dos servidores públicos, que somos nós os privilegiados, que têm privilégios, e menos do regime geral que é de trabalhadores privados. É isso que está se tentando fazer. Eu já estou mais dois ou três horas. É? Então, aqui são alguns tipos de conflitos entre grupos populacionais que estão em andamento no Brasil nos últimos anos, nesse contexto da reforma. A discussão sobre homens e mulheres, a mesma idade mínima. Né? Lembrando que no Brasil nós não temos... O Brasil foi muito competente, digamos assim, muito eficaz em transferir recursos monetários para os grupos, mas... tem também um sistema de saúde único, etc., que tem bons ganhos, embora tenha problemas, mas são as famílias que cuidam das pessoas maiores. Nós não temos serviços de cuidado. Então, essa é uma discussão importante no contexto de homens e mulheres. Se as mulheres provêm o cuidado, o sistema de pensão deveria compensá-las de alguma forma, né? Trabalhadores do setor privado e setor público, essa é uma discussão importantíssima porque somos um grupo especial. Benefícios contributivos e não contributivos. Em que medida a existência de benefícios não contributivos no Brasil afeta os contributivos? Existe essa discussão. Se você oferece muito não contributivo, isso aumentaria a chance das pessoas não contribuírem? Trabalhadores urbanos e rurais, os militares que entraram agora na reforma, é uma reforma mais suave para os militares, há esse debate. Enfim, jovens e adultos. E, finalmente, surgiu a discussão sobre uma reforma paramétrica, em que se pega o sistema e mudam-se alguns parâmetros do sistema atual, sem mudar o sistema, versus uma instalação de um novo sistema com capitalização, que era um tema... que tem alguns especialistas, vejo o Toff, que Jorge trabalhou com isso, era um tema muito forte nos anos 90, da privatização e capitalização no Brasil, porque o Chile já tinha e tal, essa discussão não foi adiante, e agora ela retornou com o governo atual, né, sobre discutindo se a gente deveria ter um sistema de capitalização ou não, me parece que não, e já foi, o Congresso já decidiu que não, tá? E eu acho que é a melhor decisão. Então, basicamente, no atual estágio da discussão da reforma, o que se deve fazer é reduzir alguns itens que devem acontecer na reforma, são esses: redução do valor médio do benefício, a implementação de uma idade mínima que existia apenas para alguns grupos no Brasil, idade mínima para se aposentar, aumento da cotização, né? Especialmente para os servidores públicos, os que ganham mais, então isso é positivo do ponto de vista da igualdade. Um tempo de contribuição mais largo, as pessoas vão ter que ficar mais tempo no mercado de trabalho, há muita discussão aqui, especialmente para os mais pobres. Redução dos valores das pensões por morte, esse é um tema que o Brasil é muito generoso, se dá praticamente, especialmente servidor público, quando ele morre, quase tudo pode ficar para sobrevivente. O sistema não vai cambiar para capitalização. As transferências de assistência foram mantidas pelo Congresso, embora o governo tivesse proposto um impacto sobre elas, aumentar, reduzir o valor e permitindo que as pessoas obtivessem isso mais jovens, mas com valor bem menor, isso não vai cambiar. Né? Enfim, e uma tentativa de unir as regras para os vários grupos de pessoas maiores, de tal forma que se tente reduzir a desigualdade. Por favor. E, enfim, pela primeira vez em 30 anos, parece que nós vamos reformar o sistema e parece que o que está sendo proposto no Congresso, que o Congresso conseguiu discutir a partir da proposta do governo, permitirá que a gente... uma melhoria, inclusive, na desigualdade. Né? Talvez não seja suficiente a reforma que está aí, para fazer frente aos riscos fiscais, porque o envelhecimento populacional continuará, então talvez seja necessário fazer novas reformas nos próximos anos. Mas é um primeiro passo,
A discussão no Brasil ela é difícil de ser feita. Como eu disse, eu não sei como é no Chile, mas aqui no Brasil, tudo isso está determinado pela Constituição. Então, qualquer mudança no sistema de previdência de pensão tem que ser feita através de uma reforma constitucional, o que torna o processo muito mais duro, difícil de ser feito e de ser implementado, né? Então, nós demoramos muito tempo para fazer essa reforma. Eu posso, depois, meu tempo já esgotou, eu tenho aqui uma lista, o que eu ia mostrar para vocês agora. Não precisa ir adiante, não. Pode passar. Né? Por que levou muito tempo para nós fazermos essa reforma, o que dificultou enormemente a implementação de medidas, né? Aqui está uma lista de fatores que eu, pessoalmente, recolhi nas várias discussões que eu fiz sobre esse tema ao longo dos últimos 20 anos. Né? Vocês podem ver aí, tem uma série de razões que foram apresentadas, argumentos, que postergaram a reforma a um tal ponto que o sistema de pensões, o sistema de transferência pública no Brasil, que poderia ser um modelo, e ele é um modelo, de certa forma, para outros países, ele acabou estrangulando a própria economia, né? E agora ele precisa ser reformado num contexto econômico muito mais difícil. Parece que nós vamos fazer a reforma, ótimo, e o Brasil se espera que no futuro nós consigamos fazer as transferências públicas para quem de fato precisa, necessita, né? e gradualmente, sem grandes impactos intergeracionais. Mas a notícia, então, em relação ao NTA, que nós começamos 20 anos atrás, é essa. Finalmente, temas que nós discutíamos no início dos anos 2000, parece que se tornaram temas que são de debate público agora no Brasil. Isso mostra a importância do NTA, quer dizer, temas que já estavam antecipados nesse projeto, que foram discutidos, nós tivemos várias taies no Brasil, conferências, né? E agora o tema do envelhecimento populacional e das transferências públicas para pessoas maiores se tornou um tema de interesse nacional, esse aqui é o ponto, e com muito debate público sobre o assunto. É isso. Qualquer outra dúvida eu posso falar depois. Muchas gracias, doctora. Dejamos con ustedes al asesor parlamentario de la ética del Congreso Nacional y economista, señor Mauricio Holz, que nos presentará las cuentas nacionales de transferencia en Chile, el impacto del envejecimiento para la sostenibilidad fiscal. Buenos días a todos y a todas. Los resultados del proyecto en Chile de las cuentas nacionales de transferencia. Mi presentación básicamente va en la línea de hacer una aplicación de los resultados de las cuentas nacionales de transferencia para el sector fiscal, planteando algunos escenarios de política que podrían incidir, digamos, en el gasto público, en el gasto fiscal, en este escenario de envejecimiento de la población del cual ya nos han hablado en extenso Jorge, Zulma y Casio. Y quise partir con una cita del The Economist del 6 de julio del 2009, que habla sobre pensar el futuro, pensar en escenarios de futuro. Que en estas dos citas, digamos, se entiende como una práctica interesante para poder anticiparse juntamente a ciertos escenarios que podrían suceder, digamos, y que nos predisponen a la acción, nos predisponen a generar, en el caso de las políticas públicas, a diseñar políticas públicas que anticipen, digamos, escenarios futuros. Podemos conocer la dirección general del viaje, sabemos que viene el envejecimiento de la población, pero no la ruta exacta. Y la gracia está en responder rápidamente. Y para responder rápidamente tenemos que pensar en ese futuro, tenemos que pensar en esos escenarios y tenemos que diseñar políticas para esos escenarios. Y en eso me voy a enfocar, en pensar escenarios que pueden suceder o no, pero básicamente en el marco de políticas públicas, en el gasto fiscal.
Una breve reseña de los aspectos de la metodología de las cuentas nacionales de transferencia. La gran gracia, si queremos, de las cuentas nacionales de transferencia es que incorpora la dimensión etaria a las cuentas nacionales económicas. Lo que nos permite, como bien nos dijo Casio, entender cuáles son las características particulares del ciclo de vida económico de las personas. Cuando somos jóvenes, estudiamos, acumulamos capital humano, después salimos al mercado laboral y nos convertimos en personas productivas, digamos, comenzamos a producir, y luego viene una etapa en donde jubilamos y entramos en una etapa de dependencia económica, digamos. Entonces, incorporar la dimensión de edad a las cuentas nacionales económicas abre una perspectiva y que nos permite medir de mejor manera el envejecimiento de la población y los cambios en la estructura por edades que están sufriendo nuestras sociedades. Las estimaciones son estimaciones de corte transversal, es decir, quizá esta es una limitación de la metodología porque no nos permite seguir cohortes en el tiempo, sino que observar las cuentas nacionales o las características particulares de las edades del ciclo económico productivo, digamos, de las personas en un momento del tiempo. Entonces no podemos ver cómo las personas van, como una cohorte, digamos, se va comportando en el tiempo en cuanto a su producción, en cuanto a su ahorro, en cuanto a las transferencias que hace. Está basada en evidencia empírica, en un uso intensivo de encuestas y de microdatos, y con algunos supuestos permite cuantificar el impacto del cambio demográfico sobre variables económicas relevantes, que es lo que les voy a mostrar. Se basa en una identidad contable principal, que es básicamente igualar los ingresos que recibe una persona a sus gastos. Esto deriva de la ecuación macroeconómica principal, que es demanda agregada es igual a la oferta agregada, pero si hacemos una reasignación de esas variables, podemos encontrar la ecuación de NTA, de las cuentas nacionales de transferencia, que es que el consumo menos el ingreso laboral se financia, digamos, o sea, el consumo por sobre el ingreso laboral se financia con tres sistemas de reasignación, que son las reasignaciones de capital, las transferencias privadas netas, es decir, que los recursos que yo recibo de familiares o de personas privadas fuera de mi hogar, y el sistema de reasignación de las transferencias públicas, que es básicamente el cuánto recibo yo del Estado por transferencias en educación, en pensiones o en salud, y cuánto yo le entrego al Estado por concepto de impuestos. Cada edad, obviamente, tiene un valor distinto para cada una de esas reasignaciones. En la vejez, como voy a mostrar ahora, por lo general, las transferencias públicas tienen un rol preponderante en el financiamiento del consumo, pero en el caso de los niños y jóvenes son las transferencias privadas las que principalmente financian su consumo. Esta es la estimación del déficit de ciclo de vida, que ya lo había mostrado Zulma, y que nos muestra las tres áreas principales del ciclo de vida económico de las personas. Una primera etapa en donde consumimos más de los ingresos laborales que recibimos, una etapa productiva en donde los ingresos laborales que generamos son menores a nuestro consumo, y una nueva zona de déficit en donde el consumo es mayor a los ingresos laborales. Estas zonas de déficit son financiadas por esos tres sistemas de reasignaciones, ya sean por ingresos de capital o por transferencias públicas o privadas, y provienen principalmente del exceso de ingresos laborales que genera este grupo etario, que está entre los 20, en el caso de Chile está entre los 27 y los 60 años. A esto le llamamos a la dependencia económica, ¿no es cierto?, en el sentido de que los dos grupos deficitarios dependen de los recursos que pueda generar la población económicamente activa, y no solamente depende del número de personas en esos grupos etarios, sino que de cuánto superávit pueden generar para sostener los déficits que están generando niños y jóvenes y adultos mayores. Y acá
lo que vemos es la proporción para cada grupo, para niños y jóvenes y para adultos mayores que representa cada uno de los tres sistemas de reasignación. Y esto es lo que les adelantaba. En niños y jóvenes de 0 a 14 años, el 80% del consumo es financiado con transferencias privadas, es decir, con transferencias que le hace el padre al hijo dentro del hogar para el financiamiento de alimentación, consumo y educación. Pero en las edades adulto mayor, 65 más, el sistema de reasignación que es preponderante es el sistema público, que financia el 50% del consumo de los adultos mayores. Entonces, si esto lo vemos en una perspectiva demográfica, cuando teníamos una sociedad joven, digamos, y donde predominaban los niños, la carga de recursos estaba en la familia, digamos, en los sistemas privados de reasignación de transferencias. Pero en una sociedad que envejece, la carga financiera o la carga de recursos se traslada al sector público. Y es el desafío, digamos, que tiene Chile en este proceso de envejecimiento y el que va a tener el Estado principalmente para poder financiar el consumo de los adultos mayores. Esta es la misma curva este es el déficit de ciclo de vida, es la misma curva pero a nivel agregado. Entonces aquí podemos ver la importancia de los tamaños de la población. Chile, estos son para el 2007 y vemos que en el 2007 todavía el déficit agregado, digamos, o sea, controlado por la población, es alto en niños y jóvenes y todavía es relativamente pequeño en las edades adulto mayor. Pero lo que nos va a pasar en los próximos años son dos cosas. Vamos a crecer económicamente y vamos a enfrentar, ¿no es cierto?, la transición demográfica. Entonces, haciendo algunas estimaciones en donde el nivel de consumo y los ingresos laborales crecen al nivel de la economía y crecen al PIB per cápita, digamos, al crecimiento del PIB per cápita, y la población varía según la trayectoria de la transición demográfica, podemos estimar los efectos para ese déficit agregado, digamos, tanto del crecimiento como de la demografía. Esta es la figura hoy, este es el déficit de ciclo de vida ahora, y este sería el déficit de ciclo de vida en el año 2050 solamente por efecto de crecimiento económico. Es decir, el déficit en los niños crece, el superávit de la población económicamente activa también crece y los déficits en edades adulto mayor crecen, pero solamente por el crecimiento económico, digamos, simplemente por el crecimiento del PIB per cápita. Pero si a esta variable, si a la estimación le incorporamos el efecto de la demografía, podemos ver que combinado los dos factores, tanto el del crecimiento económico como el de la transición demográfica, lo que tenemos es que al 2050 el espacio entre la línea verde y la línea amarilla es una reducción, digamos, del déficit de los niños, digamos, producto de la transición demográfica, o sea, es decir, de que hay menos niños y jóvenes en la población, y un aumento considerable, solamente por efecto demográfico, del déficit de ciclo de vida en las edades adulto mayor. Entonces, la transición demográfica lo que va a hacer inevitablemente es hacer crecer por una parte el déficit de ciclo de vida de los adultos mayores y reducir el déficit de ciclo de vida de los niños y jóvenes. A esto es lo que le llamamos una suerte de liberación de recursos producida por la menor carga financiera que representan los niños y jóvenes en la economía, digamos, producto de su descenso demográfico. Entonces, para concluir estas primeras slides, el peso del déficit de ciclo de vida en los adultos mayores va a comenzar a ser cada vez más relevante en la economía. El superávit de las personas económicamente activas se comienza a reducir a medida que hay menos población en las edades en donde existen los superávits. Y una importante proporción del consumo de los adultos es financiado con transferencias públicas. Entonces, la carga, esto va a tener efectos directos sobre los presupuestos fiscales y sobre su sostenibilidad.
Então, agora vou mostrar os resultados para as transferências públicas netas, que são basicamente o que recebem as pessoas por transferências e os impostos que generam. Esta é a curva, digamos, de transferências públicas que recebem as pessoas, que tem uma altura acá em produto da educação e luego aumentan las edades adultos mayores producto de las pensiones y salud, y este es el pago en la curva de pago de impuestos que crece, que no parte en cero los niños y jóvenes producto del IVA y comienza a crecer a medida que se van acumulando impuestos a la renta y al capital y las contribuciones sociales, y luego continúa en las edades adultos mayores por las contribuciones y por el pago del IVA. Con esas dos curvas podemos estimar la razón de sustento fiscal, que es básicamente la ponderar la población por el promedio de gasto y por el promedio de impuestos que pagan. Y lo que observamos en la curva de sustento fiscal es que de 1990 a 2100 es que tiene un quiebre hoy, digamos, en el 2017, hacia cada vez un número mayor de beneficiarios por contribuyente. Y se espera que al 2100 hayan tantos beneficiarios como contribuyentes, y que eso tienda a crecer en el tiempo hasta el 2100, y cada vez la razón, digamos, entre personas que reciben recursos y los contribuyentes crezca. Cada vez haya más beneficiarios que contribuyentes al sistema de transferencias fiscales, lo que obviamente va a comenzar a producir presiones, digamos, al gasto fiscal. La siguiente, por favor. Entonces ahora voy a presentar algunos escenarios de la evolución del gasto social sectorial, utilizando algunos supuestos, digamos. Principalmente la evolución del gasto social en mi modelo está afectado por el crecimiento económico y por la transición demográfica. Y mantengo constantes las tasas de cobertura de los beneficios sociales. Entonces, lo que varía principalmente son el gasto por beneficiario debido al crecimiento económico y la población por edad a lo largo de la transición demográfica. En el caso de las pensiones, lo que observamos principalmente las pensiones es una transición también. Hay una transición en el sector pensiones que se da principalmente por la caída, por el fin, digamos, del sistema antiguo de pensiones de reparto. Y lo que va a generar el aumento del gasto en pensiones en el futuro es principalmente el sistema de las Fuerzas Armadas y el pilar solidario del sistema de pensiones. Ahora, en los escenarios que yo voy a presentar ahora, el gasto del sistema antiguo se reincorpora al sistema de pensiones a través del pilar solidario. Entonces, no son recursos que se liberan recursos del sistema antiguo, pero esos recursos vuelven a ser reincorporados al pilar solidario a través de mayores beneficios. Esto fue lo que pasó también con la reforma, por ejemplo, de Bachelet, digamos, que fue financiada o ha ido siendo financiada con los recursos que se han ido liberando del sistema de reparto antiguo. Y estas son las estimaciones sectoriales o el diferencial de gasto que se genera tanto por efecto económico como por efecto demográfico. En educación observamos que hay una liberación de recursos por efecto demográfico. Si bien el efecto total debido al crecimiento económico es positivo, es menor que el crecimiento económico producto de que hay una liberación de recursos producto debido al menor número de niños y jóvenes que hay en la población. En el sector salud, el efecto demográfico tiene un efecto positivo que se suma al efecto de crecimiento económico, pero es menor, digamos, al efecto del crecimiento. Y en las pensiones, el efecto demográfico es mayor al efecto del crecimiento y es en donde más observaremos necesidades de recursos, digamos, en el marco del envejecimiento de la población. Este es el diferencial del gasto que se generaría en las proyecciones entre el 2019 y el 2030.
Esta es la evolución, digamos, de la misma proyección entre el 2019 y el 2050, y como vemos la curva de pensiones tiene un crecimiento alto, digamos, y pronunciado. La curva de educación tiende a crecer, pero menos, digamos, porque se ve contenida, digamos, por el efecto demográfico, y la curva de salud crece también sostenidamente en ese periodo. Si esto lo corregimos por el PIB, digamos, y por la evolución del PIB en el tiempo, podemos ver claramente el efecto demográfico, ¿no es cierto? En el caso de educación cae, digamos, el gasto público con respecto al PIB, mientras que en pensiones y en salud se incrementa. Es decir, de cierta manera, el sector educación libera recursos del PIB, mientras que las pensiones y la salud absorben o demandan, digamos, más puntos del PIB para su financiamiento en ese periodo de tiempo. Esto simplemente es para mostrar el efecto en salud, digamos, tanto demográfico como de crecimiento como demográfico. La primera línea es la curva de salud agregada, digamos, por edades, y vemos que es por solo efecto de crecimiento pasamos a la curva punteada, y el efecto demográfico, digamos, que es la curva más oscura, nos muestra claramente una disminución de los recursos en las edades adultos mayores y un incremento importante del gasto en salud en los adultos mayores. Ahora, si a esto le incorporamos, digamos, la estructura de gasto en salud de los países OCDE, que es la línea verde, que como hemos visto en el proyecto NTA, gastan muchísimos más recursos, o sea, tienen un gasto por beneficiario muy alto en las edades de adultos mayores, principalmente por los sistemas de cuidado que han ido implementando. Si a la proyección le aplicamos esa curva de gastos, digamos, por beneficiario de la OCDE, llegamos a niveles cercanos al 13% del PIB en salud. Si es que tuviéramos, digamos, la estructura de gasto por beneficiario que tienen los países OCDE. Es decir, si quisiéramos avanzar, por ejemplo, a sistemas de cuidado plenos, digamos, o al nivel de cobertura que tienen los países desarrollados, tendríamos hoy día, digamos, con nuestra estructura de edad, al 2050, con la transición demográfica que enfrentaríamos, tendríamos que destinar 13 puntos del PIB para poder financiar esos sistemas, digamos, al nivel de la OCDE. Guido, gracias. Y aquí solamente quisiera presentar algunas políticas, digamos, en educación que podrían verse beneficiadas, digamos, con los recursos que se liberan. Es decir, la idea sería que los recursos que libera el sector de educación se reinviertan en educación justamente para poder generar una población económicamente activa, más productiva. Y si reinvirtiéramos los recursos que se liberan, por ejemplo, en educación parvularia, solamente para generar mayores niveles de cobertura, lo que obtendríamos es la curva, la línea amarilla. Es decir, que la cobertura, por ejemplo, en niños de 3 años podría aumentar a niveles cercanos al 80%, desde los niveles actuales, que están cercanos al 40 o al 50%, simplemente reinvirtiendo los recursos que se liberan en el sector educación. Lo mismo podríamos aplicar para una política, por ejemplo, de financiamiento de la educación superior. Si es que reinvirtiéramos los recursos que se liberan en educación para aumentar, por ejemplo, la política de gratuidad, podríamos llegar a aumentar la cobertura desde un 30% a un 40% en el 2050, simplemente destinando esos recursos que se liberan en educación. Bueno, solamente para concluir, bajo los supuestos mencionados, al año 2050 el número de beneficiarios de transferencias va a superar al número de contribuyentes.
Las pensiones del Pilar Solidario aumentan en 3.8 puntos del PIB, el gasto en salud aumenta en 1.36 puntos del PIB y el gasto en educación se reduce en 0.73 puntos del PIB, simplemente por el efecto de la demografía. Y eso, como ya expliqué, generaría una liberación de recursos al 2030 que permitiría financiar esas dos políticas que mostré. Y ahora sí que para terminar, quisiera presentar un escenario que es particularmente interesante en el caso chileno debido a que todavía estamos en niveles bajos de participación laboral de las mujeres. Una manera, digamos, de solventar o de sostener el cambio demográfico es incrementar el superávit, ¿no es cierto? El superávit del ciclo de vida. Y para eso tenemos que aumentar nuestra curva de ingresos laborales. Y una política interesante, digamos, que se podría fomentar es justamente aumentar la participación laboral de las mujeres. Y entonces yo utilizo una ecuación en donde desagrego el PIB en productividad, en empleo y en tasas de participación laboral, pero multiplicado por un factor que hace que las tasas de participación laboral de la mujer se acerquen a las tasas de participación actual de los hombres, digamos. Esa sería la trayectoria, digamos, de la participación laboral de la mujer bajo ese escenario, en donde crecen, digamos, hasta valores cercanos al 55% y luego por el efecto demográfico, digamos, tienden a caer al igual que la curva de participación laboral masculina. Entonces, el efecto principal se da entre estos años, digamos, cuando las tasas de participación laboral de la mujer se van acercando a las tasas de participación laboral masculina. Y el efecto sobre el gasto social es proyectado, digamos, como porcentaje del PIB, es el que observamos en esas curvas, y que en puntos porcentuales implica una reducción de un 1.8 punto porcentual de la demanda, digamos, o de la incidencia, digamos, que tiene el gasto social sobre el PIB. Es decir, que si aumentamos las tasas de participación laboral de la mujer, podríamos reducir la carga que tiene el gasto público social sobre el PIB en 1.8 puntos porcentuales. Simplemente ahora sí que para concluir, la última. El envejecimiento de la población aumentaría en 5.3 puntos del PIB el gasto social en pensiones y salud y generaría la reducción ya dicha en educación. Y lo que se espera es que, bueno, las crecientes demandas de la población adulto mayor por los servicios actuales, digamos, tanto en pensiones y salud, se incrementaría, pero también hay servicios que aún no se crean, como son los servicios del cuidado, que también implicarían costos que aún no están incorporados a la estructura de presupuesto fiscal y que podrían aumentar aún más, digamos, como vimos en el caso de los gastos de la OCDE, digamos, podría aún incrementar la carga, aún más la carga fiscal de la vejez en el futuro. Y para esto se requieren en el fondo políticas de mayor participación laboral de la mujer, entre otras también como de productividad o inmigración, que podrían aminorar el peso del envejecimiento de la población sobre el PIB en Chile. Eso es. Muchas gracias.